Tiago e Alana, uma coisa que vocês têm que ter muito firme no coração de vocês: nós podemos ter tudo nessa vida. Podemos ter dinheiro, podemos ter poderes, podemos ter cargos, podemos ter de tudo, sabedoria, conhecimento. Mas se não tiver o amor, nada adianta. O amor que é total entrega, doação de Deus em nosso favor. E é nesse amor que o casal constrói o seu amor. Talvez a gente não pense muito nisso, né? Mas o casamento é um momento que se estende para toda a vida. É um momento para sempre. E é assim que queremos, então, com as bênçãos, com as graças de Deus, celebrar este matrimônio em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você correndo que você tá na grota. Ele tá com o psicológico abalado, porque todo mundo tá falando que vai brochar, vai acabar brochando. Muito boa. O que que você acha que o noivo vai fazer a noite de núpcias hoje? Nada. Com certeza não. Não tem como. Sem condições. Queremos saber se você vai dar no couro ou vai brochar. Hoje eu vou brochar, hoje. Maravilhosa! Aécio 45! Esse gole aqui vai pra eles agora.